Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. Você e eu, com o som da vocação. Eu espero te encontrar de boa, feliz com mais um momento juntos. Meu bom dia, boa tarde, boa noite. A sua companhia é a nossa alegria. Vou falar certas coisas e o coração não diz. Se não amar a verdade e se a alma não for feliz, é que a vida tem certas coisas reservadas só pra depois, quando a gente se encontra com outras que também conheceram amor. E não há sentimento escondido que não venha provar seu valor. Uns confundem e outros consolam, eles vêm pra dizer quem eu sou. Cada dia retomamos a nossa rotina cotidiana. Cada semana se repete, às vezes sem muitas variações. Nós podemos correr o risco de transformar a nossa vida diária ou semanal em uma simples sequência de fatos ou uma rotina. Mas também podemos fazer de cada novo dia um novo início, onde nós temos novas oportunidades, novas possibilidades para irmos mais profundo na experiência ou nas experiências que nós vivemos. Aqui, meu querido jovem, minha querida jovem, a questão em pauta é que não é tanto buscar coisas novas sem trégua ou mudanças contínuas, não. Mas sim ser capazes de apreciar e de penetrar a realidade, mesmo se em aparência sempre igual ou também repetitiva. Mas você poderia me dizer, é possível viver, apreciar sempre essas novas possibilidades? Pode ser sim, como também pode ser não. A questão aqui é o tanto de entusiasmo que colocamos ou que nós temos em nós. O certo é que sem entusiasmo, nada de grande ou de belo nós conseguimos fazer. Tantas vezes um obstáculo é só uma mensagem que a vida nos dá. Quem sabe podemos procurar um outro caminho, mas isso não significa que não podemos chegar ao destino ou à meta traçada. O meu convite aqui para você é que você possa se encontrar com o amor de Jesus, com a sua companhia. Ele te ama e te quer assim, com os seus tropeços e com os seus avanços. Assim também como com todos os obstáculos que às vezes colocas para talvez despistá-lo. Ainda assim, Jesus não desiste de você. Ele te espera, ele te cuida, ele te fala ao coração. Busque dentro de você esse entusiasmo que você precisa ter para viver melhor, mais alegre e mais feliz. Não diga eu não consigo, eu não tenho mais jeito.
Para Jesus, você é precioso, você é preciosa. É importante e Ele precisa de você para que todos possam conhecê-lo e amá-lo mais. Ele está te esperando. Reze, fale com Ele. Peça a Ele o que Ele espera de você. E não esqueça, começar, recomeçar, é um início que cabe somente a ti. Viver bem a sua vocação só depende das suas escolhas. Eu repito, viver bem a sua vocação só depende das suas escolhas. Tenho, enfim, outra coisa que eu não posso esquecer, mesmo sem ter certeza, mas eu prefiro dizer o que eu penso a respeito da vida. É que um dia ela vai perguntar o que é que eu fiz com os meus sonhos e qual foi o meu jeito de amar. O que é que eu deixei pras pessoas que no mundo vão continuar, pra que eu não tenha vivido à toa e que não seja tarde demais. Um dia a vida vai nos perguntar o que fizemos com ela, o que deixamos para as pessoas que no mundo vão continuar. Bom demais, meu querido, minha querida, ter a sua companhia. Precisa conversar ou clarear alguma coisa, alguma dúvida? Procura a gente. Nossa alegria é poder te ajudar. O som da vocação te espera no próximo encontro. Gratidão pela sua companhia. Fique na paz de Jesus, o bom pastor. Graça e paz. Localizada em uma bucólica região do interior de Caxias do Sul, na Serra Gaúcha, a Casa Jesus Bom Pastor é um empreendimento das Irmãs Pastorinhas do Rio Grande do Sul. Projetada para acolher hóspedes de qualquer opção religiosa, os apart-hotéis estão localizados em meio à bela natureza da comunidade São Pedro, São Paulo, na Terceira Légua, na histórica Estrada do Imigrante, caminho por onde passaram os primeiros colonizadores do município, ainda quando era chamado Pérola das Colônias. A Casa Jesus Bom Pastor oferece, além de hospedagem, espaços para a realização de eventos variados, corporativos, estudantis, filosóficos, religiosos ou não, além da renovadora proximidade das belezas naturais, cada dia mais exclusiva e valorizada para quem vive nas turbulências das metrópoles. Possui ampla capela para reflexões, biblioteca, sala de convenções, estações de trabalho, pátio arborizado. Distante a menos de 10 quilômetros do aeroporto e livre de trânsito pesado, a Casa Jesus Bom Pastor é um local ideal para executivos em viagens de trabalho, intelectuais, grupos em busca de turismo religioso ou amantes da natureza que queiram simplesmente refletir e aproveitar. Venha nos visitar, encontre-nos pelos canais da Casa Jesus Bom Pastor TV nas redes sociais. Casa Jesus Bom Pastor, seu espaço ideal para acolhimento, formação, hospedagem e espiritualidade. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.